É isso aí, galera. Beleza, seja bem-vindo ao Katsuami Games. Estamos aqui, galera, com uma notícia de última hora. E acabou de sair aqui no site meu PlayStation, aqui no meu ps.com.br, a informação de que a Sony vai dar em junho agora, próximo mês, o jogo Call of Duty WW2, mano. Olha, top de linha, hein, cara? Top de linha. Eu acho que vai ser um dos melhores meses. Vamos ver qual vai ser o outro ainda. Ainda não apareceu, mas vou ficar ligado e assim que tiver a próxima informação eu trago para você. Se você curtiu, deixa aquele like, ajuda sempre na divulgação do vídeo do canal. Eu vou ficando por aqui. Aviso rápido. Até a próxima. Valeu e fui, galera.